Neste momento, senhoras e senhores, convidados de altíssimo garbor e elegância nessa programação, aqui está ele, Bira, aqui está ele, Tomate, diretamente do nosso ar. Bira não tá o Bira não tá escutando. Tá ouvindo, Bira? Eu estou em pânico. Muito bem. Você vê que o cara, você vê quem está assistindo agora pela internet, quem está vendo o programa agora, está vendo que o Bira tem um... Ele não coloca o fone aqui para não desmanchar não, o cabelo. Exatamente. É o topete. É, okay. Não... Exatamente. Mas exatamente. O cabelo dá um trabalho para fazer, então. Fazer isso. É muito simples, é um garfo. Passou, ficou. Muito bem. O óculos igual do Ceará lá. Esse óculos foi comprado. Reginaldo. Não, essa é desculpa, esse não fala português. Sidney 2000. Boa, boa. Bira, outro dia eu tava vendo lá negócio na televisão, não sei o que que era. Era umas coisas dessa velha, acho que era Raul Gil e tal. E você tava na orquestra da Tupi. Quantos anos você tava? Na Tupi, não. Do Silvio Santos? Silvio Santos. É verdade. Eu tô lá desde. Trabalhei de 72 a 99. É verdade. Lá com o Silvio Santos. Exato, com o Silvio Santos. Eu sou um dos fundadores, eu tenho que buscar uma grana lá. Ele porque é um dos fundadores do Silvio Santos. Sou um dos fundadores do SBT. Tem uma grana pra receber. Oh. É mesmo? É, tem. Mas você saiu de lá quando o Jô foi embora? Mas você ganhava o quê? Era funcionário mesmo? Carteira? Eu era funcionário, tocava na orquestra. Toquei naquela orquestra há 20 anos. Caçaraga. 20 anos. Meu amigo, Maestro Zezinho. Maestro, não tá o Maestro Batista, Zezinho. Amigo agora, José né? Batista, não, amigo mesmo. Zé Batista da Silva Júnior, figura extraordinária. Meu amigo, querido amigo. Zé, um beijão onde você estiver. Obrigado. Você que tá em casa me ouvindo. Tá em casa me ouvindo. Sério. Grande músico, grande amigo. E outra coisa que me refrescou a memória, é verdade, isso me fez lembrar minha infância. Carioca, você não foi chamado ainda. Ai, ai, mas você vai ficar sendo ignorante? Não, que eu tava dentro do contexto. Não, não é ignorante. Quando é que a gente fala que é do contexto? Era do contexto a pergunta. Você faz... Não, você apresenta o convidado. Apresenta. Você faz uma pergunta. Rota aí de novo. Pra quebrar o gelo, aí eu vou apresentar o Tomate. Tudo bem. Por favor, tenha calma. Eu preciso apresentar também o Tomate. Fica à vontade. Está aqui hoje também com o CD. There is no competition because I am the best. Yeah. Take this. O cara gravou um CD no Mosh, meu amigo. Não, na verdade, eu gravei em estúdios de vários amigos. E fiz uma masterização lá no Mosh. Que é baratinho, né? É o estúdio mais barato que tem. É, por isso, né? Porque o estúdio é bom mesmo. Exatamente. E você vai lançar esse CD? Vou lançar uma revista que vem com esse CD. Esse ano ainda, se Deus quiser, assinei um contrato agora com a editora HNP, que faz cover guitarra, tá, umas revistas que estão no mercado. E vamos popularizar aí essa sonzera. Muito bem. Agora, Carioca, pode fazer a sua pergunta. Não é, porque estava em cima daquele falou da orquestra ali. Ah. O Bira. Então não precisa fazer a pergunta. Ai. Já passou. Não, é sério. Bira, é verdade. Eu lembro disso. Eu lembro de você quando era criança. Uma vez eu estava te olhando na televisão. Falei, nossa. Você lembra dele quando ele era criança? Eu era criança. Ele era da banda do Bozo. Do Bozo? Você não tocou na banda do Bozo? Não. Beleza, tô sabendo. Era o papai toquei na orquestra do Maestro Zezinho. Não, do Bozo a também. Orquestra, você fez umas participações. Fazia os programas Calouros e Qual é a Música. E o Bozo? Não, tinha a banda do Bozo. O Rubinho fazia a banda do Bozo. Quem que fazia a banda tá do Bozo? Não, eram alguns músicos da orquestra do falecido Maestro Osmar Milani. Não éramos nós. Não eram vocês. Mas morreu? Maestro Osmar morreu ano passado. Zezinho também. O Zezinho não morreu. O Zezinho tá no Cartola Clube. Onde tá o Zezinho? Tá no Cartola. O Zezinho tá em casa, Vila Gustavo. A vida do Zé agora, com o que ele tá ganhando do Silvio, é pé na vacina, ovo frito e cama. Uma sossegada e torcendo pro Corinthians, né? Muito bem. Você é corintiano também, né? Ah, graças a Deus. Que vergonha, não. Que tomou ovo, não? Por quê? Que vergonha. Você foi lá tacar ovo? Não, eu sou corintiano há 60 anos. Não, não sei como essa rapaziada de agora se sente no direito de fazer o que faz. O que é? Aquilo é um ato de covardia. Tacar ovo? Aquilo é um ato de covardia. Tacar ovo? Aquela, essa mesma torcida. Revolta da torcida. Não, esquece. Pra mim, não. Não, não, essa torcida também. Também isso é bobagem. Você sabe o que caiu? Essa diretoria malhada. Mas, 7 títulos. O ano passado o Corinthians foi campeão paulista. Verdade. O que é que eles querem? Você nunca afinal de contas, o que é que eles querem? Aquele grande time de 99
Quem destruiu foi a torcida, invadindo o vestiário para bater nos jogadores depois daquela derrota pro Palmeiras. Eles não se lembram disso? Os torcedores não se lembram disso? Olha, me perdoe, eles têm que ficar em casa e torcer educadamente. Juca que fure. E respeitar os jogadores. Juca que fure. E respeitar os jogadores, que eles estão tentando fazer o melhor e não conseguem. O time foi desmontado, estão tentando vários técnicos. Vamos ver se agora com o Oswaldo, jogadores voltando de conclusões. Oswaldo é fraquinho. Não. Oswaldo é fraquinho, fraquinho. Como fraco? Fraco, fraco. Fraco. Oswaldo é bom. Eu acho ele um grande. O que ele ganhou? Afundou o Flamengo. Ué, e o Flamengo lá? Ganhou o quê? Meu filho. Ganhou aquele campeonato. Campeão, lá. Bicampeão brasileiro. Não, mas o time já campeão tá montado. Campeão do mundo. O único campeão do mundo que a FIFA reconhece. Ah, pelo amor de Deus, aquele campeonato daqueles times lá. Não. Não, isso aqui não vale. Flamengo, Grêmio e São Paulo. Flamengo, Grêmio e São Paulo. São campeões da Copa Toyota. Não que é essa conversa. Difícil. Essa conversa de corintiano. Essa conversa de corintiano. Lá na FIFA, vai em Zurique, você vê lá. Não. Campeão do mundo único, não. Corinthians. Não. Deu tão certo que só fizeram. Deu tão certo aquela Copa que só fizeram uma. Coisa. Esse moço é corintiano? É. Não, ele é santista. Então ele tá mesmo. Parabéns. Ah, então é isso. Porque você torce para o melhor time do Brasil. Exatamente. Isso é verdade. Exatamente. Tem um bom técnico. Não, um grande técnico. Exatamente. Então, cheio de quais, mas um grande técnico. Aliás, tem aqueles dois jogadores. E é o melhor time do Brasil. Só aquele zagueiro que vocês têm vale por 4 ou 5 dos outros. O Alex. E boa viagem. Já foi embora. Não, boa viagem pra ele. Muito bem. Nunca vi o Bira falando sério assim. Fala, querido. O Bira é um corintiano fanático. Então, mas eu vejo ele chora. Mas ele ficou torcendo contra o São Paulo. Olha lá, como ele tá feliz hoje. Olha lá. Olha lá, a carinha dele. Assim, é corintiano. É corintiano. Corintiano é um inferno. Não, eu tenho dois filhos corintianos em casa. Eu tenho dois filhos. Eu tenho três. Naquele jogo lá. Aquele jogo lá. Eles são corintianos? Deixa eu falar. Peraí, deixa eu falar. Porque eles jogam bola, por isso que eles são corintianos. Porque é o seguinte: eu não forcei meus filhos a torcer pra time nenhum. Eles escolheram, por isso que o Corinthians foi campeão. Esses últimos tempos só deu Corinthians. Então eles são corintianos. Aí teve o jogo do River Plate. Okay. Corinthians e River, no Morumbi. O palhaço aqui foi lá, comprei os ingressos. Fui lá eu e os dois. Dos dois moleques, com a camisinha do Corinthians e tal. Torci. Aí o Corinthians perdeu, eles choraram. Eu quase chorei de emoção. No meio ali da torcida do Corinthians. Não, tô falando sério, tô falando do meu coração. É um amor de pai, é isso. Exatamente. Aí levei lá, chorei, fiquei chateado. Ainda quando eu tava saindo do estádio, uns corintianos me viram e falaram: "Ah, Emílio, você é santista, você veio aqui secar o Corinthians, filha da mãe." Não, só brincando, com a torcida. Aí chegou a final, o Santos foi pra final com o Boca. Não é que os dois filha da mãe torceram pro Boca? É corintiano. Torceram pro Boca. Eles ficaram felizes. Saiu o gol do Boca, eles torciam. Eu falei, nunca mais eu vou levar vocês no campo de futebol. E nunca mais eu fui e nunca mais eu vou assistir um jogo do Corinthians. Mas ele é maluco pro inferno. Corinthians. Torce contra. Pai, Corinthians. Boca. Contra os corintianos. Corinthians, Boca, Bahia. Isso é uma família só. Flamengo é uma família só. Povão. É. Você tem que aceitar isso. Torceiro contra. Povão. Bom, mas isso não interessa. Vamos ficar falando de futebol. Por que seu apelido é Tomate? Não é Tomate, é nome. Carlos é o nome dele. Carlos Tomate. Nascimento. Achei que era Carlos Santana. Achei que era o Carlos Santana. Não, é Carlos Tomate, é o nome dele. Você não sabia? É porque Nascimento. Tinha um fusquinha vermelho. Foi isso. E agora é Tomate? Então... Quando ele chegava, é o cara do Tomate. Cor de Tomate. Tomate, é. Tá, o Tomate. Ai, entendeu agora? Ai, porque todo mundo chama de Tomate. É, Tomate. Coitado não, eu gosto muito do meu apelido. Vira o farol lá fora, que é porque... Tomate. Podre. Solta uns lá na banda. É, né? Pra... Solta umas bufas lá, Bira, o Tomate. Quem faz isso é o Derico. O Derico fica muito longe de mim. Não conheço ninguém com esse nome. Quem faz é o Derico. O Derico queima.
Derico, queima, faz queima, tempo. Aquele rabinho é, mas não sei o que eu passo ali naquela... Não vamos ficar falando. Por causa do rabinho de cavalo. Não vamos ficar queimando o Derico. E o Jô? Agora, eu tenho uma informação que vocês odeiam quando o Jô toca bongozinho. Vocês não gostam. Ele faz um esforço pra alcançar o bongô, que a mão não vai. Ele parece o Horácio. O Jô Soares não tem a mãozinha do Horácio? Sabe o Horácio, aquele do... Aquele... O que é aquilo lá? É um cachorro? Não, o Horácio é um dinossauro, do Maurício de Souza. Isso. Ele não parece o Horácio? Não sei, senhor. Eu não me faço uma pergunta dessa, porque eu tenho um contrato renovado por 5 anos e quero cumpri-lo. Mas ele toca mal, não, bom. É o medo de ir embora. Ele se perfaz. Não, ele se perfaz. É performático o trabalho do Jô. Não, mas ele toca trompete. Não. É um grande ritmista. Toca bem. Não. O Jô nasceu músico. Ele se perfaz. E aquelas dancinhas dele? É swing? Não, parece o swing do cara. É meio boiola. Parece o pinguim. Dá um toque, Bira, dá um toque pra ele. Fala, João. Não, é o que você sabe. O cara é swingueiro, rapaz. Eu acho que é assim. Você precisa dar um toque nele. O cara é swingueiro. Porque é o seguinte, quando o cara é o tal, que nem o Jô Soares... Ele é o tal, então, mesmo. Ele é o tal. Todo mundo fala bem, pô, o Jô é o máximo. Não, ele é o tal porque outras... Não, mas precisa dar uns toques das dancinhas. Sim. Fala, Jô. Parece o pinguim do Batman. Pega mal, bongozinho. O que é que nós estamos fazendo aqui? Eles querem que a gente pegue o emprego? Não, mas só dá um toque. Ô, Bira. Você chega pra ele, porque ninguém fala isso. Ô, Bira. Acho que ele tem uma desenvoltura. Não, a dancinha é muito mas ridícula. Ele roda, ele parece um é peão. Muito ridícula. Ele faz assim, aquele abotô, ele abre. É muito ridículo, ele não precisa. Eu acho que às vezes chega até a ser sexy. Ah, não vou fazer. Mas o cara hoje já saca. Eu acho que vocês deviam dar um toque nele. Chega assim no canto, puxa, fala, Jô. Vou dar um toque pra você. Para com a dancinha. Quando ele senta em cima da socoleta. Do quê? Na hora que ele senta, que tem um negócio assim, como é que ele consegue ir pro bongô assim quando ele senta? Não, ele fica meio arcadinho, né? A cadeira dele. Mas é ele toca bem, bongô. Ele toca bem pra caramba. Toca bem tudo. Ele faz bem tudo que faz. É, isso é verdade. Tem que concordar com ele. Tudo que ele faz é bem feito. É verdade. Eu também fui. Eu fui. É verdade. Muito bom. Eu fui também. Muito bom. Não, mas as dancinhas só. Agora o show dele é bom. Não, show é bom, bom, lógico. Falar bom o é apelido, meu irmão. Show do homem, esse último show. Eu fui assistir, é muito bom. Não, você tá bem puxa-saco, viu, Bira? A gente tava tocando. Tá com meus quadros fenomenais. O do Banco do Jardim, que ele interpreta o avô, esperando o netinho. Negócio emocionante. E do parto lá também. E o do supermercado. Supermercado eu vi nego caindo no chão de rir. O homem é fantástico. É muito bom. Ah, ele é craque. O homem é craque. Inclusive, várias pessoas morreram. Acabou. Morreram de rir. É verdade. No show dele. Do avião. Porra, mas isso é velho. Aquele esquadro antigo que reprisa lá é ruim. Qual? O quê? Fundo da caneca? É ruim. No fundo da caneca? É ruim. Não, não é. Eu acho que na época era humor. É. Você tá em pânico já. Você não defende nada, o programa, o homem? Não é ruim não, não é ruim não. Ele é patrão. Muito bom. Não. É. Então tá, né? Mas aquilo é da década de 70, aqueles quadros. Defende o homem, bicho. O homem é um dos maiores amigos que nós temos. Não, impressionante, que eu acho impressionante é que passa aqueles quadros antigos, assim, e às vezes tem uns quadros políticos, né? E você vê um quadro do antigão, assim, e parece e atual. E tá atual, né? Isso é mais triste, né? Os políticos são os mesmos. Isso aí é a mesma coisa. Piada. Mesmos cara. Piada mesmos não cara. Muda, né, cara? Exatamente. Piada é a mesma. Agora, eu fiquei sabendo que o Tomate, ele gosta de pegar as mulherzinhas da plateia. Ele é pegador. É, da plateia. Passa o rodo ali. Deixa eu falar. Tua irmã, né? Pegou não, a minha irmã. A minha irmã é travesti. Minha irmã é travesti. Peguei muito. Gostou? E pegou a loida. Minha irmã é travesti. Deus me livre. Pegou a loida. Pegou a loida. Nem ferrado. Não foide. Ele não fez isso. Foide. Hoje é segunda-feira. Hoje é segunda-feira, né? Lembre-se que hoje é... segunda-feira. Tem comida mineira e eu prometi levar você pra comer virado, hein? Boa. Ah, é? É, hoje é dia de virado. É. E é paulista ainda. Comer virado pra paulista. Bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou tocar uma música aqui. Você vai ligando. Daqui a pouquinho a gente volta.
Virado pra Paulista, muito bom. Daqui a pouquinho a gente volta. Estamos de volta para todo o Brasil. Este é o programa Pânico, diretamente da Jovem Pan. Hoje com Bira e Tomate. Eu não sou macaco gordo, não, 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 não. Eu não sou macaco gordo, não, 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 não. Para quebrar tantos galhos, macaco velho não pula em galho seco. Macaco velho não pula em galho seco. Pode cair e quebrar as duas pernas, pois eu já vi galinha gorda cair do podeiro e os pintinhos ficaram assustados piando no pinteiro. Piu, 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 piu. Mas tem uma coisa que eu nunca vi. Mas tem uma coisa que eu nunca vi. É pato cair do podeiro. Por quê? Por quê? Podeiro de pato é no chão. É, é. Muito bem, com essa belíssima canção, José Neto. Ah, eu não sou macaco. O que foi, me gostou? Que poesia, hein? Você gostou? Não, mas olha essa aqui, ó. Quem é o compositor? É o... Zé Neto. Zé Neto. Zé Neto? José Neto. Olha essa aqui, ó. Ó. Olha isso, quer ver, ó? Essa é linda. Essa conhece? Gosta. Conhece, é isso? Não. Deixa eu ouvir. Olha o arranjo. Olha a introdução. Olha o arranjo. Olha a letra também. É tudo. É um... Olha lá, Bira. Belo Léo. Leonardo. Leonardo. Da Vinci. Da acho que ele tá rindo da afinação da Sabrina, né? Tomou! Bira. Tomou! Você é cantor, Bira. Fui cantor. Você vai cantar não, hoje. Não, não, canta, não, canta, canta. Hoje ele faz corpo do Reginaldo Rossi. Não, canta e encanta. Tem um karaokê aqui? Não. Verdade. Não, escolhe uma. Só um não, karaokê. Karaokê é de garba, é com karaokê. Banda. Não, é legal. É uma karaokê. Banda. É um trechinho. Não, não. O que você quer? A Lalaô? Não, não. Mas não. Que calor? Pega lá, o Bira vai cantar. Ele vai escolher, depois eu pego a música. Pô, não sabia. É como cantor? Nasci em Salvador. Tinha uma banda de axé. Na minha cara. Som era. Era nova. Bossa nova. Bossa nova. Ah, eu nasci cantor. Eu fui cantor. Me cantou. Quando ouvi pela primeira vez Chet Baker. Tocando e cantando. Não, não é verdade. Chá com bacon agora? Chet Baker foi o cara que me levou pra ser cantante. Pô, mas... Te levou, né? Pegou pelo braço e falou: você vai ser cantor. Olha o respeito. Sou mais velho que você tem. Você é meu filho. Tom! É verdade. Tom! Mas é verdade. Nasci cantor em Salvador, que também pertencia ao Madrigal da Reitoria da Universidade Federal. O presidente do Grêmio, sabe quem era? Tom Zé. Tá vendo só? O Zé. Tom Zé. Credo. O nosso autor dessa música aí. Belo Leonardo. Que é o Belo Léo Leonardo. E como é o nome? Belo Léo. Leonardo. Mas não canta, eu deixei de cantar desde 1970. Não, mas hoje você vai cantar. Só toca. Vai rebuscar, vamos nós relembrar. Vamos ter mais uns CDs. Bom, se você não for cantar, vai ter que tocar uma pra nós, pelo menos. É. Toca uma aí, pô. Toca pro jogo todo dia. E o Tomás. Eu não sabia que era assim, não. A cara do Bira. Ah, dona. Você gosta de tocar pro jogo, Bira? Ele só quer. Você gosta de tocar pro jogo? Não, tô... Tocar? Ah, programa. É obrigado. É, lógico. Lira, a gente toca... ganha pra isso, né? A voz dele é assim mesmo? Não, ele se faz. Pô, aquilo é um arroto, não é voz. Ô, Bira, você toca só contrabaixo, Bira? Só. Só baixo. O que você tem contra os anões? Essa bebe do Tomate que toca guitarra, baixo. Ó, e o Tomate vai lançar o CD, ó.
Isso. Essa música se chama Brother. A venda em todas as bancas de feira. É, vai sair, em breve, em breve. Vai sair uma revista, que é aquele precinho campeão de audiência. Pô, tomara, né? Tomara. Todo mundo tenta isso, porque as gravadoras estão... Elas estão malucas, né, cara? Você vende o trabalho pra elas, aí elas vendem o negócio, você liga e fala, escuta, vendeu? Eu não sei. Como não sabe, cara? Não tem um negócio aí pra receber ainda? Ah, não sei. Então me dá uns discos pra vender no show aí. Não, só se você quiser comprar, você tem que comprar o seu disco pra vender. É uma loucura isso, né? Você que faz o disco, quanto é que você gasta pra fazer um CD, mano? Ah, eu acho que R$2, né? É mesmo, gravado. Que é por aí, é. Pois nem cobra 30 pau. É. E agora eu não tô comprando mais porque tiraram tudo, né? Muito bem. Perguntas aqui no 08. Ah, antes o nosso querido. O Senna. Faz ali, ó. Pergunta o Senna. O Senna. Sabe todos os artistas. É, o Senna é o. Nosso comentarista. É o comentarista aqui. Nosso colunista, né? Exatamente. Não é Senna. Marcelo Senna. Não é Senna. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Bira. Boa tarde, Tomate. Boa tarde, boa tarde. Gostaria de perguntar pro Tomate como é a intimidade do Jô Soares com o garçom chileno. Eu não sei das intimidades, eu já não sei, mas ali é um clima super familiar. Tem outra pergunta, Senna? Você falou que fez uma boa ali fora. Essa, você saber. Essa era a pergunta boa que você ia fazer, Senna. Eu queria saber, Tomate, o pessoal está muito ansioso para saber. Quantos pedidos de entrevista serve por semana para o pessoal da produção do Jô? Quantos pedidos? É, isso daí ele precisa ligar lá na produção, cara. Ele é da banda. Ele é da músico, ele não é da produção, não. Ele tá nervoso, tá nervoso. Calma. Dá remédio, Zé. Tô emocionado por ver esses dois gêneros. O Bira, você sabe, você imagina isso aí, né, Bira? Porque o Bira já é mais das internas ali. Quantas perguntas? Os caras querem tudo no Jô, né? Aqui ninguém quer ver, viu, Bira, no nosso programa. No jogo todo mundo quer. Ninguém quer vir. Aqui é o programa? É. Isso é um programa que ninguém. É, os caras têm medo. É pra todo o Brasil, Bira, viu? É maravilhoso. Não, aqui na rádio todo mundo. Eu adorei. Até agora tô em casa. Boa, Bira. Tô em casa. E lá no programa do jogo, quantas. Você tem uma ideia assim de quantas pessoas se oferecem pra ir lá? Mariana. Pra ir ao programa do jogo? Pra ir lá da entrevista. Mas se oferece a quem? Não. A produção. Pra se apresentar lá, pra ser entrevistado. Muita gente. A pauta é muito grande. Pauta grande. É mesmo? É, mas... Fica sem graça. Ficou sem graça, coitado. Pauta é enorme. Pauta enorme. Por favor, já contou a piadinha. Vamos parar por aqui, todo mundo já entendeu. Não fica repetindo que pode dar problema. Eu queria saber dos dois qual foi o maior mico que o Jô Soares fez vocês passarem, assim, porque disse que o Bira tava, não sei aonde, que teve que fazer uma aborigem de tanguinha fincada na Austrália. Aquela foi ele gostou. Sete da manhã. Eu tive que fazer uma roda de Umbanda lá, um negócio lá do e-mail. Eles chegavam. Foi complicado, mas o Bira ficou ótimo. Ele tinha um bairro lá em Sydney, chamado... Tava bom. Darling Harbour. E ele não saiu... Darling Harbour. Dá-lhe o rabo. Jale rabo. Os músicos, todos os companheiros iam pra lá. Eu dormia mais cedo. É. E acordava bem cedo. O que é que eu fazia? De manhã cedo, pé na estrada pra conhecer a cidade mais bela que eu vi em toda a minha vida. Já andei em 26 países, mas não vi cidade mais bela do que aquela. Não, aquilo. Ele veio aqui pra humilhar a gente. Armando Nogueira. Eu não conheço nem o Paraguai, ele veio humilhar a gente. O grande Armando Nogueira dizia, Bira, isso aqui é o paraíso da terra. É. E eu jamais pensei em ver uma cidade igual àquela. Qual? Júnior, o jogador, ele dizia assim, quando chegar... A verdade é que o Bira ficou apaixonado por Sidney, né? Não. Quem é esse cara? Pela cidade de Sidney. Quem é? Eles dormiam. E então, você? Quem é na estrada pra conhecer. Aí um dia, tô preparado, saindo já. Aí o Willian me... Aí o Dinho me pega e fala, Bira, não saia... Que o Willian quer falar com você. Sentei no salão do hotel, fiquei lá esperando. Acabou cheio. Cadê o Willian? Nada. Eu disse, cadê o Willian? Não, vambora que o Willian tá te esperando. Aí lá fui eu para um campo de golfe, um morro muito bonito, com uma mulher muito bonita, já cheia de papel, maquiagem, e me aprontaram para gravar aquilo. 7 horas da manhã. Uma tanga fincada. Tanga quê? Tanga tochadinha. Não, ninguém atochou nada em mim. Não, só o de dirigiu.
O quê? De Didi Du, aquele... Pelado com aquele negócio de... O Bira é o único cara que eu vi assim, que ele joga o bumerangue pra um lado e procura do outro. Você reparar bem, ele joga assim... Foi duro fazer aquilo, né? Foi duro mesmo? 7 horas da manhã. Já tá acostumado às 10, 7 horas aí, pô. Já te pararam na rua pedindo pra você rir, já? Fala, Bira, adora sua risada, ri. Eu já dei muito autógrafo pelo Derico. Você dá rindo? Derico, fala aí, Derico. Ô, Derico, me dá um autógrafo, Derico. Eu dou e assim. E você Derico. Dá rindo? Não, o quê? Você dá rindo? Autógrafo? É. Com maior satisfação. É obrigação de todo artista. Tá comentando que... Todo artista, todo cara tem que fazer isso. Não pode negar nada para o povo. Nada. Bira fez um comentário. Tem que ser solista. É obrigação. Você vive de quê? Do público. Tem que ser educado. Tratar bem as pessoas que ele procura, que ele cumprimenta. É verdade. Palavras, tem um negócio de deixar barba, né, Bira, que você tava comentando, né? O negócio de deixar barba, que você não, não pode deixar barba. Eu sou o único que... no mundo que não pode usar barba. É fogo. Apareceu um micro dourado. Ele fica bonitão com a barbona branca, assim. Eu faço barba, às vezes, 2 vezes por dia. Todo dia. Então, quando chega nas férias, eu dou aquela descansada. O que é que eu faço? De manhã eu ouço música. À tarde vou para o meu clube, Vila Mariana, ali no Domingos de Moraes, jogar meu pontinho, minha tranca. Alô, meus amigos do Vila Mariana, aquele beijão. Então, deixa a barba sair. Vai saindo. Começa em casa. E, papai, tira essa barba. Chego na rua, descendo a escada do metrô Santa Cruz, vai subindo um cara... Se ajoelha na minha frente. Alô, babala, ô, doutor, meu pai. Me chamando de preto velho. O Bira, com todo respeito. Todo mundo pode usar barba, menos eu. O Bira, com todo o respeito que eu tenho a você, eu tenho idade de ser seu bisneto. Não, você mas que cara, é cearense. Tô gostando disso. Não, com respeito, tem um grande músico, o cara tem 40 anos de profissão ou mais, hein? O penteado, você falou da barba, assim. Você mesmo que faz esse penteado, assim, que uma vez alguém, acho que foi o jogo que brincou, que parece um ninho de pomba bêbada. Isso foi o Willen. Foi o Willen que chamou que meu cabelo parece ninho de pomba bêbada. Caramba, hein? É o Willen, ele me deve essa. Você passa um garfo... Eu só passo o garfo, meu filho. Eu uso, olha, quem me conhece desde Salvador, desde a época de CPOR e tudo, sabe que eu nunca usei barba, nunca usei black power... Sempre usei meu cabelo sempre assim. Sempre quadrado. Nunca mudei. Simpson, né? Muito bem. Vamos aos aquela vez aqui. Que você foi lá no Réveillon, lá no. Fala demais, né? Lá no Galeão, você tava de barba? Lá no Galeão? Não, aquele... Eu tava de cabeça pra baixo. Não, nunca mudei. É verdade. Nunca mudei. Filho dele, Ronaldo. Ouvintes. 0800-111-109, o pânico aqui na Jovem Pan. Alô. Alô, Emílio? Quem fala? É Fagner de Praia Grande. Pois não, Fagner. Isso que... mora mal? Muito mal. Você acha que morar no canto do forte, numa casa de 5 quartos, você mora mal? Ai, gente! Mora bem, no foco da dengue. Olha, você tá muito metidinho pro meu gosto. Tchau. Toma, viva! É caseiro. Máscara. Alô, Jovem Pan? Alô? 0800-111-109, hoje ao vivo aqui, Billy Tomate, do Jô Soares. Alô? Alô? Quem fala? Aqui é o Elias. Pois não, Elias, de onde? É, de Maitá. Maitá, manda a pergunta. É, e aí? Quer falar com a Sabrina? Sabrina. Alô. Alô? Quem fala? É o Paulo de Joinville. Pois não, Paulo. Viu, eu queria perguntar pro Bira aí se o Jô Soares tem bafo. O Soares tem bafo. É, porque ele toma alguma coisa naquela caneca ali, pra quê? É super cheiroso. Ali no programa ele só bebe água. De fossa. Água sanitária. Ele só bebe água. Água sanitária. Gás, água com gás ou água de coco? Tem um hálito. É com gás mesmo. Maravilhoso. Mas ele não, come... não tem bafo. Ô, Bira, ele come bastante ou não? Nada. Tá sempre aqui no bovino. Não, é um bom garfo, é um bom gourmet. Isso eu tenho certeza porque já vi. Rodízio. É um bom gourmet. Come bem. Come bem. Essa já gostou. Quando ele ficou magrinho, uma época, ele ficou parecendo com o Roberto Carlos. Eu, nossa, volta. Nessa época eu não trabalhava, não tinha o prazer de trabalhar. Mas eu era fã já do Jô. Antes de trabalhar com o Jô, eu já era fã, eu assistia. Fala, meu filho. Diga, meu filho. Quem? O Jô Soares. Não sei. Quem não gosta de cebola? Eu como bastante. É o Chiquinho, ele come, né? Tomate só. O Chiquinho não gosta. Alô. Quem fala? E aí, beleza? Como eu pergunto pro Bira, o Tonhão de Mococa. Manda a pergunta, Tonhão. É, eu queria perguntar, é pros dois aí. Manda lá. Se naquele,
quadro ridículo lá de que eles têm que se vestindo de trenó no meio do... Eu nunca vi trenó. De se vestir de trenó, não. Andar de trenó. Trenó? Não, que o Jô já... tem vergonha de não, fazer um quadro daquele. O Bira ama fazer. Aquilo ali é... É um quadro onde nós conseguimos externar nossa veia humorística, na verdade. Graças a Deus. É produção. É. Carioca puxa treinador do fim de ano. Pra galera, é muito bom. Vocês podiam emprestar aquelas fantasias pra gente. Alô. Emílio? Oi. Fala, beleza, Emiliastra? Quem é? Douglas da Moca, certo? Beleza, Douglas. Então, antes de mais nada, eu queria perguntar pro Ceará, como um grande piadista que é. Fala, humorista. Qual o homem que não nasceu? Eu preciso dessa resposta, velho. Eu não sei, eu tô te perguntando porque eu preciso saber, entendeu? Isso é uma charada que eu vi no programa semana passada da Rede Mulher, não é isso? Exatamente. Eu não vi o final, mas também não sei. Você não tem ideia? Os caras assistem Rede Mulher. Eu vou zapeando, vejo vai tudo. Pentear, maca. Mas então, aí a pergunta que eu queria lançar pro, pro Bira aí, pro Tomate... Pois não. É se Jô Soares queima. O Bira trabalha mais tempo com ele. Ô, campeão, eu não gosto dessas perguntas, não. Boa, Bira. Campeão ou capial? Capial. Campeão. Porque é um campeão. Tá num programa desse, falando num horário desse, é campeão. Muito bem. Eu não gosto dessas perguntas, não, porque não tem sentido. Mas se queima é problema dele. Fica queimando o filme. Não, é Bira. Vida pessoal é vida pessoal. Não tem sentido essas brincadeiras. Jovem Pan. Alô. Quem fala? É o Sardinha de Bebedouro. Os caras querem ver o circo pegar fogo, né, Bira? Não vá pra cama, sim. Não é? O circo. Esses ouvintes malditos. Por isso que eu não gosto de ouvintes. Não. Tá num programa desse, falar um programa desse com a audiência que tem, já é um privilégio. É um privilégio. Aí vem esses caras aí querendo encher o nosso saco. Não. Desculpa, companheiro. É. Fala. Tem pergunta? Eu tenho, pro Tomate. Manda. Ou as perguntas. Pô, então, a gente tá montando uma banda agora. Eu queria saber, assim... Um incentivo que você possa me dar. Um empurrão, né? Um empurrão. Eu vou ter uma banda do quê? Banda de quê? Incentivo. É banda de quê? É banda de rock, banda de... Parece o BB King. Um empurrãozinho. Passou? Vai lá dar um empurrão no carro. Vai fundo, mano. Eu acho que a melhor maneira de aprender música é essa mesmo. É montar uma banda e sair tocando por aí, tocar à noite. A vida não é fácil, não, brother. Não é fácil. Vai tocar num boteco, aqueles donos de banco que te dão uns calotes. Festival e tal. Festival, é isso aí. Mas tá difícil, tá difícil. Então, manda um abraço aí pra minha banda aqui, é o Scat. Ah, vai te catar. Propaganda, banda. Vai pro inferno, alô. Banda de garagem. Manda um abraço pra minha banda. Abraço por trás, hein? Manda um abraço pra minha banda. Alô? Oi, quem é? Até que enfim, né? Uma voz. Pois não, querida. Olá, Emílio. Tudo bem? Tudo jóia. Você tem pergunta? Tem pergunta pro Bira. Manda. Eu queria saber há quantos anos ele trabalha pro Jô no programa dele. 15 anos e meio. Desde a família Trapo. Nossa, 15 anos e meio. 15 anos começamos em 88. Nossa, 15 anos. 15 anos e meio. Já é uma vida, né? Pô. Quase um casamento. Na carteira, Bira. Você é o mais velho de lá, Bira? Eu sou o mais velho em tudo. Sou o mais velho do grupo. O mais velho dentro do conjunto, dentro da televisão. O junto. É o Miltinho, baterista. Miltinho é aquele que tem um monte de cabelo. Começou com o Silvio Santos em 69. E fizeram? 69. Caramba. 69. Eu sou de 72. Eu comecei na orquestra em 72. Miltinho já tocava desde 69. Você já fez 69? Você tem quanto? Miltinho fez 69 no ano passado. Você fez 69 ano passado? Já fez 69. Eu tenho 69 anos. É verdade? Ah, ele tem. 5 de setembro de 1934. 70. 70 você consegue. Oh, 70. Esse 69. É o ano de 69. Eu sei que parece que tem 69. Não, tô brincando. Mas é 69. Fiz 69. De idade. Gostou? Alô. Os caras são tudo Zé Graça. Não, tudo engraçadinho aqui. Depois eu me preparo pra voltar esse programa. Alô. Oi, Emílio, meu querido. Tudo bom contigo? Tudo bem, quem é? Que é o Ricardo, Rio de Janeiro. Pois não, Ricardo. Gostaria de fazer uma pergunta pro Tomate. Manda aí. Tomate.
Eu queria falar pra ele se valeu a pena dar uma cutucada na Nana Gouveia. Oh! Oh, meu querido. Sebastiano. Oh! É verdade isso? Eu queria aproveitar, você lembrou uma coisa maravilhosa, eu queria até aproveitar, mandar um beijo pra Nana Gouveia, tô com saudade da Nana Gouveia. Mandou bem. Beijo, Nana, você é maravilhosa. Fale o nome completo, Sebastiana. Sebastiana Gouveia. Eu conheci através do Tomate. Maravilhosa pessoa, não, gostei muito dela. Tomate. Ela é sensacional. É, muito bacana. É legal. Corri a bunda dela. A bunda é maravilhosa. Que isso? Hein, Tomate? É maravilhosa, maravilhosa. Você mandou bem ali. Puta, parabéns, velho. Parabéns. Pegue balança na minha. Puta, parabéns. Parabéns a ela também. Quem mais você pegou assim do meio artístico? Ela viu Tomate? Os dois. Quem? Peraí, peraí. Sem cara fala, você... sem cair o nível. Sem cair o nível. Alô. Alô, Emílio, beleza? Que isso? Quem é? É o Gilmar aqui de São Sebastião. Ô, São Sebastião, fala, Gilmar. Eu tô aqui de Camburi, o Tomate vive aqui no Camburi, no Galeão. É isso aí. E aí, você gosta daqui, né, bicho? Abraça aí pra Camburi aí, mano. Eu também conheço aí, campeão. É, então, esses dias eu tava com a minha esposa aqui atrás do Tomate aqui, né? Aí eu falei pra minha esposa, ó, isso é o Tomate, né? Aí ela pegou, olhou assim e falou assim, não, isso é um coqueiro, que ela viu um coqueiro assim, pensou que eu tava falando de coqueiro. E eu queria falar assim, o Tomate falou que tinha um fusquinha vermelho, agora ele tá com um carrão vermelho, isso daí é o quê? Você gosta dessa cor? Qual é que é, o Tomate? É, agora pra manter o apelido, eu fico só com os tomatinhos vermelhos agora. Ele tem um no zero. Vermelho. Eu também tenho um aqui também. Entendi essa do coqueiro. Nossa, você não entendeu. Tomou, explica. Carlos, explica. Não é, ele estava na balada, o marido chegou pra esposa e falou, meu amor, olha ali o Tomate. Ela olhou o coqueiro. Aí tinha um coqueiro do lado dele. Ele pensou que era um coqueiro, não se ligou que era ele. Entendeu agora? Entendeu, sabe? Tomate do Jô. Tomate do Jô. Alô, Jovem Pan. Aliás, foi o cara que conseguiu deixar o Vesgo sem graça. É mesmo? É. O único que deixou o Vesgo sem graça. Tomate do João. Caramba, consegui essa proeza. Alô. Alô. Quem é? Oi, boa tarde, o Azeite Três Rios. Olá, tudo bem? Você é ativo ou passivo? Eu sou ativo. Delícia. Pode fazer a pergunta. Eu queria saber do pessoal aí se eles são aqueles artistas da Globo exclusivos que não podem falar com as outras emissoras no ar. Eles trabalham no SBT. Olha, nós temos um compromisso de tudo. Nós podemos fazer tudo, mas temos obrigação de solicitar permissão para fazer. Pra tudo quem fora da pede? Nossa. Para a direção do nosso programa. Para o Willen, para o Jô Soares. Temos obrigação de pedir. Por respeito. Por respeito. Porque o músico não tem só. Direitos não, tem também obrigações a cumprir. Meu amigo, minha amiga. Muito bem. Alô, Jovem Pan. Mas ele alô, Jovem Pan. Alô. Quem é? É a Branca. Olá, Branca. A Branca. Você conhece a Branca? Você conhece a Branca? Você conhece a Branca, Mira? Que, a moça branca? A Branca. Você conhece a Brancona? Não, não sei quem é. A sua bunda. Sem graça, lá. É só bobagem. Vira, eu vou dizer um negócio pra você. Isso aqui. É pânico mesmo. Não é que é pânico. Isso aqui é o seguinte: juntou os desempregados do Brasil e estão tudo aqui agora, sorrindo. É só o desemprego. Você vê que o desemprego faz isso com o país. Tá cheio de bingueiro aí embaixo. Não, eu vou fazer o seguinte. Ô, Brancona. Foi, meu bem. A Branca. Ô, Branca de Neve. Fala. Liga outra hora, tá bom, querido? Hoje não dá mais pra te atender. Tá bom? Mais do que eu. Demora tanto pra gente conseguir falar com você. Vai, então faz a pergunta rápido, vai. Eu queria fazer uma pergunta pro Tomate. Diga. Olha lá o Tomate. Diga, pegador, diga. É, quando você gravou aquele clipe com o Carlos Santana, vocês se conheceram pessoalmente assim ou você gravou no Brasil e ele gravou lá fora? Então, na verdade, o cara que aparece no clipe é um sósia do Carlos Santana. Não é o Carlos Santana. Ah, é? Mas há uma farsa.
Mas obrigado pela... É ótimo aquele clipe, eu adoro. Obrigado. My name is Carlos. Pra você, pro Bira e pra todos vocês. Ah, bacana. Obrigado, beijão. Boa. Outro pra vocês. Bom, eu vou tocar uma música pra mudar os ouvintes, pra vir ouvintes melhores, tá bom, Bira? Tá legal. Daqui duas músicas a gente volta hoje ao vivo aqui no Pânico. Mas desculpa. Bira e Tomate. Tem que me entender. Isso é famoso. É original. Madonna. Aí tem a Madoninha que faz a letra. Mas que pesar de tudo e consegui passar. Ainda se morrer, né? Encontrar você. Derrotada. Incomplete. Mas você sabe que isso tudo eu adoro. Você gosta? Já vai tristinho. Isso tudo é culpa da tecnologia, né, Bira? Será? Eu acho, porque hoje em dia todo mundo consegue fazer um CD, consegue gravar um CD e dentro de casa. Então é a tecnologia que traz essa porcaria. Tomás tá olhando torto. Não é? Não é, não tô falando do Tomás. Tomás tá olhando. Não, mas é verdade. Tomás é um artista. Não é verdade, tô sacaneando. Faz sentido. Tomás é um artista. O CD do Tomate é profissional. Não, porque no meu CD tem Mike Stern, Scott Henderson. O cara começou a tocar com 5 anos de idade. Comecei. Tá vendo os nomes? Eu comecei com 12. Tem. Mike Stern, Nico Assunção, Naná Vasconcelos. São caras desconhecidos. Exatamente. Infelizmente no próprio país. E olha a qualidade, ó. Mas é uma coisa. Alto nível. Muito obrigado. Aliás, eu vou dar um gatunga. É o Master. Então, o Tomate agora vai lançar nas bancas brevemente. E tem voz também, né? Estamos preparando o boneco agora, né? O boneco da revista que fazer o boneco. Isso. Bora. Tomate tem uma vantagem sobre quase todos os que eu conheci e trabalhei. Tomate é músico que gosta de tocar. Pra ele, pouco importa. Vai tocar, quero tocar. Ele nunca pergunta quanto vai ganhar. Ele quer tocar. Exatamente. Isso é uma vantagem extraordinária. Porque ele gosta de tocar. Tá ouvindo, gente? Vamos contratar ele. Ele gosta do que faz. Exatamente. Vontade. Essa vontade que ele tem, não sei. Tá com 30 e poucos, não sei se quando ele tiver a minha... Se ele vai estar com essa disposição. Tomara. Tem uns caras que só querem cachê, né? Qual é o cachê? Esse é um cara legal. Ele toca dele. Quando ele tiver a sua. Não, é verdade. É um cara legal. Ele gosta de tocar. Ele ama o instrumento. O órgão. Isso é fantástico. Isso é fantástico. Muito bem. Ele tá. É piadinha. Vai ensaiar, vai. É piadinha, Bira. Vocês em casa não estão vendo. Os caras pegam pesado aqui. É piadinha. Estão passando mal. Alô? Não, mas vamos respeitar aqui. Vamos. Alô. Alô, ouvinte aí. Alô, Emílio? Quem fala? É, José Carlos. José Carlos de onde? Sorocaba. Zé, manda a pergunta. Eu gostaria de saber dos caras aí qual foi o programa mais interessante que eles fizeram aí, que eles participaram. Programa que eu fiz? O cliente olha, eu acho que tá com o Jotlino foi beira. Acho que foi um primeiro. É o programa e tocou no Summertime. Uma emoção incontida, foi sensacional. Já é uma figura tão aberta, tão simpática. Não pode falar nada. O cara falou que ele era aberto. Ele abriu e circou. Automático, que é muito abençoado, Jorge Ben. Agora teve um cara que foi decepcionante, assim, um cara metido a músico, chegou lá, um cara que não tem nada a ver com a música, chegou lá e pagou um amigo. Prefiro não falar. Já aconteceu. Mas bom não falar essa coisa. Eu paguei um mico com o Mark Knopfler e pro carinho. Ó, vou pegar aqui uma parte da música do Mark Knopfler, vou fazer um solo, homenagem pro cara. Ó. Aí Lembra, Marcos? Pergunta aqui, Jovem. Diga. Eu me meti a Tatuva. Pega-me. Falou do carioca quando ele era pequeno. Fala. Você é Arito Olhido quando não pinta. Assim, ó. Alô, dona Aline. Você fazer uma pergunta? Faz muito seu grajô. Ó, quem que você tem na arte musicina? Você toca, no caso, Bruno? Nadar. Eu parti de ter uns meus lá com o grande amigo, Scott Henderson, que tocou com o Curry, tocou com o Zé, um cara que reporta, de Vitassi, de Vitassi. Aí, mas não tô zazando, que tá aqui ao extremo, que tocou mais dele, outro rico daqui, um cara chamado Edelmo, que é um fantástico, Ricardo Silveira, e dentre muitos outros.
Complementando com o Ceará, não, tava falando aí. Você está muito, muito Josué, querida. Então. Você está muito Jô Soares. Ai, já fez a pergunta. Cá. Tchau, pronto. Bira, você. Não, como todo contrabaixista, Jacob Story foi um. Mas talvez não tenhamos um caso muito da qualidade do instrumento. Outro um petista, bom, com ouvi de 6 anos e toda vez que eu falo eu choro. Clifford Brown. Tá vendo só? Muito bem. Vai chorar agora. 69 anos. Alô, Jovem Pan. 0800-119, alô, quem fala? Alô, eu gostaria de falar com... Mira. Eu gosto de saber do bicho de graça até onde... Você ligou, né? Vai, cara. Bom dia, né? Do tio, só vai lá. Você gosta, Mira? Como que é o bonde do Tigrão mesmo? Você gosta? Foi tão bom que eu nem lembro mais. Ele gosta, deve ter um CD em casa, escuta todo dia, né? Inspiração. É. Ai, meu Deus, passa a serona, mano. O que você faz de pop, né? Agora a banda Black Hill. Banda Black Hill. Eu sou só aqui. Eu tenho. Claro, eu faço. Eu conheço que eu conheço. Mas pouca música instrumental. O Brasil é um país de cantor. É. Aue, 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 isso aí é só... Agora... Música instrumental, que é a minha música preferida, a banda Black Hill, pra mim, é o top. É. Bom, já que você falou, agora você vai cantar, seu Bira. Aê. Bira já escolheu uma música aqui. Não sei se consigo cantá-la toda. Qual que é? É a... Primavera. Primavera, de um grande Puta cantor. Tim Maia. De um grande compositor. Ei, e de um grande ídolo. Você quer cantar logo ou quer com a introdução, Bira? Sem, sem piadinha agora, que agora é sério. Não, não, é um pedacinho, campeão. É, só comendo. Você só quer a metade. Peraí, vai, vai lá. Carioca agora, atenção. Você sabe a letra ou é que brilhante ele, hein? É brilhante. Ele passou purpurina. É verdade. É peraí, calma, calma, calma. Só um segundinho, Carioca. Peraí, só um segundinho. Peraí, mais uma vez. Dá pra voltar ou não? Dá. Então dá. Atenção, que eu... A voz afinada. Não. O cara machucou, o tom machucou um pouco, mas ele chorou. Não, é a lembrança do time. Não, mas vamos pôr o Tomás pra cantar, gente. A lembrança do time, a lembrança do time é muito forte. Meu amigo que eu tenho, o compositor extraordinário, o cara que eu gostaria de ter feito uma música dessa. São poucas as composições que me empolgam. Boa. Mas essa é uma das músicas que eu queria ter feito. Pequena, mas extraordinária. Bira, obrigado. Obrigado. Tomatão, obrigado. Valeu. Obrigado mesmo vocês terem vindo. Sucesso. Adorei. Lá. Tem nem que desejar sucesso. Fiquei que nem estivesse em casa. Adorei esse clima. Rádio se faz assim. Obrigado por tudo. Um beijão para todos. Para minha família, para meus filhos, meus amigos do Vila Mariana. Jô. Estou ansioso para voltar. Desculpa as bolas fora. Bira. Quando é que volta ao vivo lá? Dia 12. Dia 12. Dia 12, confere. Tomate, obrigado. Aí, parabéns pelo CD. Convite, espaço aí que vocês deram pra gente. Pode chamar que estamos aí. Obrigado, meu. Tomate, valeu. Sucesso para você. Valeu. Essa semana a Jovem Pan esteve em ritmo de programa do Jô, com a presença dos músicos Bira e Tomate.
Olha só o cabelinho do Bira. Não parece o Reginaldo Rossi? Ele não coloca o fone aqui pra não desmanchar não, o cabelo. Não, tá bom, okay. No topete. É. Acho que foi o jogo que brincou, que parece um... O ninho de pomba bêbada. Isso foi o Willian. Foi o Willian que chamou que meu cabelo parece ninho de pomba bêbada. Se cuida, carioca. Esse cara é pegador. Fiquei sabendo que o Tomate, ele gosta de pegar as mulherzinhas da plateia. Ele é pegador. É, da plateia. Passa o rodo ali. É, isso aí, né? Pegou gente. Sente só como os caras são puxa-sacos. Eu tenho uma informação que vocês odeiam quando o Jô toca bongozinho. Eu não faço uma pergunta dessa, é porque eu tenho um contrato renovado por 5 anos e quero cumpri-lo. Mas ele toca mal, é, bongo. É o medo de não, embora. Ele se perfaz. E aquelas dancinhas dele? É swing? Não, parece o swing do cara. É meio boiola. Parece o pinguim. Dá uns toques, vira, dá uns toques pra ele. O que é que nós estamos fazendo aqui? Eles querem que a gente pegue o emprego? Não, mas só dá um toque. Esse quadro antigo que reprisa lá é ruim. Qual? O quê? Fundo da caneca? É ruim. Você não defende nada, programa, o homem? Não é ruim não, não é ruim não. Ele é patrão. Muito bom. Eu queria perguntar pro Bira aí. Diga, meu filho. Ele come cebola ou não? Quem? O Jô Soares. Não sei. Ele come tomate só. O Chiquinho não gosta. E lá no programa do Jô, quantas... Você tem uma ideia, assim, de quantas pessoas se oferecem para ir lá? Mas se oferecem a quem? Não, a produção. Para se apresentar lá, para ser entrevistado. Gente, muita a gente. A pauta é muito grande. Pauta grande. Pauta grande. Ah, que saudades da Sebastiana. Tomate tá querendo pegar de novo. Eu queria falar para ele se valeu a pena dar uma cutucada na Nana Gouveia. Oh. Meu querido Sebastiano, verdade isso? Eu queria aproveitar. Você lembrou uma coisa maravilhosa. Eu queria até aproveitar, mandar um beijo pra Nana Gouveia. Tô com saudade da Nana Gouveia. Sensacional, é, muito bacana. É legal. Porra, e a bunda dela? A bunda é maravilhosa. Que isso? Hein, Tomate? Maravilhosa, maravilhosa. Você mandou bem ali, hein? Parabéns, parabéns. Acredite se quiser, mas tem mané que confunde o Bira com o Derico. Deve ser por causa do cabelo. Já tem muito autógrafo. Opa. Pelo Derico. Você tá rindo? Derico, fala aí, Derico. Ô, Derico, me dá um autógrafo. Derico. Eu dou e assim. E você tá rindo? O quê? Você tá rindo? Com maior satisfação. Eu não sabia que era assim, não. Esses ouvintes têm cada história. Esses dias eu tava com a minha esposa aqui atrás do Tomate aqui, né? É. Aí eu falei pra minha esposa, ó, esse é o Tomate, né? Ela pegou, olhou assim e falou assim, não, isso é um coqueiro. Que ela viu um coqueiro assim e pensou que eu tava falando de coqueiro. Quem é essa do coqueiro? Alô? Quem é? É a Branca. Olá, Branca. Você conhece a Branca? Você conhece a Branca? Não, não sei quem é. A sua bunda. Você é graça lá. E pra finalizar, na Canja do Pânico, Bira canta Tim Maia. Credo. Você é cantor, Bira. Fui cantor. Você vai cantar não, hoje? Não, não, canta, não, canta, não, canta. Hoje ele faz corpo do Reginaldo Rossi. Se você não for cantar, tem que tocar uma pra nós, pelo menos. É. É. Toca uma aí, pô. É, toca pro jogo todo dia. E o Tomás? É um pedacinho, campeão. É, só começa. Você só quer a metade. Pera aí, vai lá. Carioca agora, atenção. É primavera. Te amo. É primavera. Te amo, meu amor. Guardo esta rosa para te dar. Guardo esta rosa para te dar, meu amor. Vocês entendem por que ele só toca baixo lá não, no programa. Não, a voz afinada.